Hoje é sábado e nós estamos nos bosques de Palermo. Viemos com nosso amigo e olha que lugar, gente, que delícia. Muita gente aqui se exercitando, passeando. O Jonas, que não pode ver uma barra. Ai, meu Deus do céu. Tá ensinando o Sebastião agora. Fai 7. É muito bonitinho, gente. Olha, eu tô encantada com Buenos Aires. De verdade, que cidade linda, muito bem projetada, muito bonito aqui. Muito bem servida a cidade. Sì, quella bianca. Ai, ai. Eu consegui cair no único lugar que não tinha pedra. Aqui do ladinho dos bosques de Palermo, esse daqui é o Rosedal. Olha que lindo, gente. Quantas rosas. Muito bonitinho. Nossa, que lugarzinho lindo. Muito lindo. Love struck Romeo, sing the streets a serenade, laying everybody low with a love song that he made. You find the street light, he steps out of the shade. Cada uma é uma espécie, tem vários tipos, muito lindas. O cheiro aqui é um perfume. People like that. Anyway, what you gonna do about it? Juliet, the dice was loaded from the start, and I bet that you exploded in my heart, and I forget the movie song. When you gonna realize it was just that the time was wrong?
different streets, and both are streets of shame. Both dirty, both mean. Yes, and the dream is just the same. Then I dream your dream for you, and now your dream is real. How can you look at me as if I were just another one of your deals? You can fall for chains of silver, you can fall for chains of gold, you can fall for pretty strangers and the promises they hold. You promised me everything, you promised me thick and thin, yeah. Now you just say, oh, Romeo, yeah. Gente, que lugar lindo. Eu poderia ficar um dia inteiro aqui. É a coisa mais linda, tem várias espécies aqui, uma de cada cor. O cheiro desse lugar é incrível. Muito, muito, muito lindo. Olha, eles estão de parabéns. Tudo muito organizado, tudo muito limpo, tudo muito lindo. Os bosques de Palermo são sensacionais. As pessoas todas com os cachorros, fazendo caminhada, se exercitando. Um sábado de manhã a gente deitada ali, só descansando, sabe? Nossa, muito legal. Eles prezam muito isso mesmo. Cidade inteira arborizada. Todo lugar tem um jardim muito bem feito, muito lindo. Tô apaixonada por Buenos Aires. I can't do anything except be in love with you, and all I do is miss you in the way we used to be. And all I do is keep the beat, the band company. And all I do is kiss you through the bars of Orion. Juliet, I do the stars with you anytime. Juliet, when we made love, you E aqui tem essa pontezinha que é famosa, que dizem que é a ponte dos namorados, então a gente tem que passar pra ter sorte no amor. No caso eu vou passar sozinha, meu marido já tá lá em cima com o Sebastian. Eu já zoei ele, falei, vocês dois, hein? Guarda. Due fidanzatini qua. love struck Romeo, sing the streets a serenade, laying everybody low with a love song that he made. Avanti. L'altra volta? No, ma basta una, Seba. No, di nuovo, di nuovo. Essa é a ponte do amor aqui, dos namorados, e reza a lenda que tem que passar ali pra ter sorte no amor. Eu, pra garantir, passei umas 3 vezes que eu já... Olha a cor dessa rosa, gente. Um bordô lindo. Ela não é vermelha, vermelha ali do lado. Olha a diferença das duas. E olha o tamanho dela, é uma espécie diferente essa. Can't wipe the windblown smile from across my face. It's just the old man and me, washing his truck at the Sinclair station in the land of the free. His mother, Adeline's family, came on a ship, cut coal and planted a seed down in them drift mines of Pennsylvania, in the land of the free. Land of the free. In the land of the free. Land of the free. Land of
gente vai comer um choripan. Nós acordamos e nem tomamos café porque a gente abriu direto nos baldes aqui de Palermo. E agora deu um pouquinho de fome, mas também não vamos almoçar porque a gente tá esperando um outro amigo argentino que a gente vai se encontrar depois de 10 anos. Então, vamos começar um choripan mesmo. Molinho de chimichurri, que eles comem muito aqui e fica ali pra gente se servir no choripan, que é esse lanche com linguiça. E esse molinho ele vem água, vinagre, sal, azeite, orégano, pimenta vermelha, pimenta preta. São várias coisinhas misturadas, isso que dá um sabor, um toque todo especial no lanche. Vamos ver. É bem grande, ó. E custou 90 pesos. Muito barato. Agora nós viemos no Jardim Japonês. Aqui a entrada tá custando 150 pesos por cabeça. E na cotação que a gente pegou hoje, R$1 para 16 pesos, deu 9 e alguma coisa, não dá nem 10 reais. Vamos ver, eu conto pra vocês. Dizem que é muito, muito, muito lindo, que vale a pena. Olha, ele foi criado em 1967. E aqui é o mapa. Agora eu vou andar desse jeito, entrar nos restaurantes, os outros vão falar, gente, olha que dó, aquela menina maloqueira daquele jeito, não consegue nem limpar o tênis. Olha a cor do cadarço dessa menina, senhor, ainda bem que ele é couro, que dá pra limpar, mas e o cadarço? Gente, vem um com um tênis preto. Vai ficar marrom, mas é mais fácil de limpar. Bianco y azul. No, ya se acabó la comida. Más, pero un poquitito más. Can't wipe the windblown smile from across my face. It's just the old man and me, washing his truck at the Sinclair station in the land of the free. His mother, Adeline's family, came on a ship, cut coal and planted a seed down in them drift mines of Pennsylvania, in the land of the free. Land of the free. In the land of the free. Land of the free. Land of the free. Land of the free. Land of the
muito bonito aqui, gente, muito rico em detalhes. Tem uns peixes lindos, muito grandes. O lugar é muito bem cultivado, muito arrumadinho. Tem várias espécies de plantas aqui, ó. Magnólia, púrpura essa. Fica no fundo essas musiquinhas assim em japonês, muito bacana. With guns in the land of the free. And down at the border, they're gonna put up a wall. Concrete and rebar, steel beams. I'm standing right here, high enough to keep all those filthy hands off of our hopes and our dreams. I'm standing right here. People who just want the same things we do. Esse daqui é o Jardim Japonês, é muito bacana, custa 150 pesos a entrada e tem peixe lá dentro, tem vários tipos de vegetação, muito organizado, muito bonitinho, então eu acho que vale a pena, vai depender muito da cotação de vocês, mas hoje com a cotação que nós pegamos tá saindo 9,70, 150 pesos, então 9,70 reais, então eu acho que é um passeio bacana, vale a pena. Agora nós encontramos um amigo muito querido, também nos conhecemos na Itália, ele é argentino também, ele chama Mauro. E ele jogou com o Jonatas no primeiro ano que o Jonatas foi pra Itália. E desde 2010 que a gente não se via, então foi uma emoção a gente se reencontrar. E agora nós estamos indo almoçar, a gente está em Porto Madeiro. E vou mostrar pra vocês um pouquinho. C'è la piscina calda, non ti ricordi? La piscina fuori. C'è stato. Poi da ahí intossicamos ahí, cada uno. Cada día apareciste con tu luz. No, nunca te vayas. No, no te vayas, no. Tú eres la gloria de los dos hasta la muerte. En un mundo de ilusión, yo estaba desahuciado, estaba abandonado, vivía sin sentido, pero llegaste tú. Ay, amor, tú eres mi religión. De entrada a gente pediu essa burrata com presunto cru, prosciutto crudo. Chegou o nosso prato, nós estamos aqui no La Parolaccia, é um restaurante italiano, tem vários aqui em Buenos Aires. E esses daqui são raviolis neri, que são preto. Olha que chiqueza. Aí nós pedimos uma lasanha, porque eu não sei se eu gosto disso, de repente eu troco com o Jonas com uma lasanha. O Mauro pediu um risoto. E a esposa dele pediu um que é com presunto. Ravioli com presunto. Nós almoçamos em um restaurante aqui que chama La Parolaccia. O restaurante é muito, muito, muito bom. Peguei indicação em vários vídeos também. Encontramos no tour que nós fizemos alguns casais brasileiros que vieram aqui e super indicaram. E até pelos argentinos esse restaurante é renomado. É um restaurante italiano e é muito, muito bom. Então super recomendo pra vocês, tá? Chama La Parolaccia.
Agora nós estamos em um bairro que se chama Canitas. É um bairro bem nobre aqui. Muito bacana, é perto de Palermo. E perto de Olivos também. Olivos é onde mora o presidente aqui da República. E depois tem Canitas e depois tem Palermo. Aí Palermo tem Palermo Sorro e Palermo Hollywood, que também é um bairro muito legal. Aí depois tem Recoleta, então esses bairros são os mais nobres aqui. Nós estamos chorando de rir, porque aqui tem uma cantina italiana que chama Vavancula. Bem original esse nome. E Vavancula é um palavrão em italiano, que quer dizer vai tomar, então assim, não dá nem pra pronunciar aqui no vídeo, né? E a pessoa me põe o nome do restaurante disso, Vavancula. Olha, gente, nós estamos em uma churrascaria. Eu vou mostrar pra vocês um pouquinho os tipos de prato que tem. Então esse daqui é um almoço executivo. Normalmente, vocês acham em restaurante isso aqui, ó. Uma bebida, uma entrada, mais um prato principal, postre, que significa doce, ou um café, um doce ou um café. E um valor total, por exemplo, 450 pesos, tá? Então vocês têm opções do que escolher, tá? Como entrada, como prato principal, doce. E mais ou menos os valores variam nisso. Nós comemos em um restaurante que a gente pagou 310 esse menu, mas varia nisso, 450, 300 e pouco, 500 e pouco. Pra comer bem aqui, mais ou menos uns 700 pesos pra fazer uma refeição completa assim em um restaurante bom.